tão grande quanto a Aparecida, mas é um santuário aqui dentro. Santuário de Fátima aqui, ó. Ai, ai, coitado. Os católicos têm que subir morro de joelho. Não é fácil, não. Olha. Vou deixar uma folheta aqui. Sim. Para Palena. Deixei no banco. Uma folheta. Mas para descansar, né? Deixa um folheto para ler. Aí. Deixar aqui a folheta aqui na mão desse Jesus aí. Ai, meu Deus, isso é uma serra isso aqui, hein, pra subir. Só fazendo curva, mas vou tá lá. Vamos deixar aqui. É que você tá segurando aí, a Bíblia, segura aí esse folheto aí. A imagem de Jesus é sempre no sofrimento, né? Aí, tá de mão amarrada. Vamos subir. A igreja ali embaixo. Ah, tem que entregar uns folhetos falando da Bíblia, né? O que a Bíblia diz sobre imagem de escultura? Não farás imagens de escultura. Êxodo 20, verso 4. Que a Igreja Católica tirou, astutamente tirou do catecismo. Por isso que a religião sempre inventa outro livro, né? A Bíblia não é suficiente para eles. Por isso que o padre ensina que a Igreja Católica está acima da Bíblia, né? Mas a Igreja Católica não está acima da Bíblia, né? Igreja nenhuma. A igreja evangélica está acima da Bíblia. Entrega esse folheto para algum devoto seu aí, para ele ler a verdade. Nenhuma igreja está acima da Bíblia. Nem igreja evangélica, nem igreja católica, nada.
nenhum pastor, nenhum padre, ninguém está acima da Bíblia. Porque Jesus é o Verbo, Jesus é a palavra. Agora, quem crê em mim, como diz a Escritura, Salmo 115, ou então na Bíblia Católica, o Salmo 113. Os ídolos dos povos são prata e ouro, obra da mão dos homens. Tem boca, mas não fala. Olha lá, tem olhos. Tem olhos, mas não veem. Ela não está me enxergando aqui. Tem mãos. Tem mãos, mas não apalpa. Aquela mão lá não pode apalpar nada. Tem pés, tá debaixo do vestido lá, dá para ver até a pontinha do pé lá, mas não anda. Essa estátua nunca vai sair daí andando. E se sair andando, todo mundo sai correndo. Né? Pior é isso, que se ela andasse, todo mundo ia sair correndo. É um monstro. Assombração. Né? Quer dizer, não anda. E aí se andasse, ia causar espanto no mundo inteiro, né? Então é o Salmo que diz, né? É o 113, algumas versões católicas. Ou 115, né? Em outras versões. Vou deixar aqui um folheto aqui também. Vou deixar essa daqui. Essa aqui já tá com a mãozinha para segurar ali, ó. Alguém que subir aqui vai ler esses folhetos. Vai pensar, meditar e o Espírito Santo vai convencer. Porque é ele que convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. Então vamos subir mais um pouquinho. Eu esqueci o nome da cidade aqui. Aqui está o nome de todas as famílias, né? Aqui, doação, escrito doação e tal, né? Aí, doação. Então tem várias famílias que ajudaram a construir isso aqui, né, que são devotos, né, que querem acreditar, né? Eu acho que é tamanho da outra lá, né? É. O mesmo tamanho da outra, parece. É, não sei. Mas parece que é. E aqui é alto também. Aqui é o lugar onde queimam vela. Ah, é. Isso. Vou deixar os folhetos aqui, ó. Lugar para folheto. Salmo 16:4. As dores se multiplicarão àqueles que fazem oferendas a outros deuses. Não terás outros deuses diante de mim, eu sou o Senhor. Não farás para ti imagem de escultura. É Bíblia. Se o católico acredita na Bíblia, né? Então eu queria que algum padre me respondesse, né? Por que que Êxodo 20, versículo 4, 5 e 6, a Igreja Católica tirou da Bíblia o segundo mandamento do catecismo. Eu só queria saber isso. Se algum católico me respondesse, eu voltaria a ser católico. Mas até agora eu não encontrei nenhum padre, ninguém, me explicando isso. Mas a explicação é lógica, né? É fácil de entender, porque dá muito lucro. Quando o apóstolo Paulo pregou contra a Diana dos Efésios em Atos capítulo 19, eles ficaram bravos, fizeram um tumulto na cidade de Éfeso. Tinha um templo da grande deusa Diana, né? A grande deusa Diana, o avião passando assim. E dava muito lucro, né? Dava muito lucro para eles. E eles ficaram bravos. Esse Paulo vai acabar com o nosso comércio. É disso aí que vem a nossa prosperidade, de vender medalhas, né? Pequenas estatuetas, né? Da Diana. O templo da Diana era uma das sete maravilhas do mundo antigo. Né? Todo de mármore, dava para ver de longe. É uma grande construção mesmo. Mas
desapareceu, caiu por causa de um grande terremoto e aquela deusa Diana desapareceu da terra. Hoje colocaram essa daqui no lugar dela, tá? Fizeram da Maria o paganismo romano. Os imperadores romanos, né, que se tornaram os papas, fizeram disso daqui a substituição, né, da deusa pagã, a rainha dos céus, e instituíram como se fosse a Maria tomando o lugar dela. Mas isso é mentira, mano. Isso é uma abominação. Não dobrarás o joelho diante delas, nem a ela te encurvarás. Mentira que imagem apareceu no rio, que a imagem apareceu para aqueles meninos ali na cidade de Fátima, em Portugal. Tudo isso é mentira. É mentira de padre para... Lógico, para ganhar dinheiro. Tudo é lucro. Tudo aquilo que vem para ganhar dinheiro, principalmente na fé, é lucro para eles e prejuízo para quem... Para quem acredita, né? Prejuízo. Que Deus tenha misericórdia. Foi aqui onde estava aberta, não foi eu que abri, não. Caiu. E todas as imagens de escultura dos seus deuses jazem despedaçadas por terra. Caiu a Babilônia. Aqui, ó, rainha dos céus, de fato a Babilônia vai cair. Tá chegando o dia. O filho do homem virá nas nuvens dos céus com poder e grande glória. E essa Babilônia vai cair. Amém? Que Deus tenha misericórdia em nome de Jesus. Que salve. Salve essas almas que estão sendo enganadas. Vai ser duro passar a eternidade no lago de fogo de enxofre porque adoraram falsos deuses. Amém. Vamos colocar a mão nos folhetos aí. A hora que eu subi, eu coloquei na mão dela. Ela não segurou o folheto. O folheto estava caído no chão. Agora eu coloquei ali, ó. Tá vendo? Tem mão, mas não apalpa. Não consegue segurar. Segura esse folheto aí, entrega para alguém, tá bom? Não vai deixar o vento voar, hein? Segura. Segura aí, você tem mão. Vê se segura, tá bom? O profeta Elias, ele zombava dos falsos profetas, dos profetas de Baal, né? Ele falava assim, grita mais alto, quem sabe Baal foi viajar, quem sabe Baal tá dormindo. Né? Ele zoava, fazer o quê? Uma pessoa que acredita que vai rezar, dobrar o joelho diante de uma imagem, né? Que nem tem boca e não fala, tem ouvido e não ouve. Né? Então, né? Ele zoava. Aí os profetas não fizeram cair fogo do céu, né? E quem fizesse cair fogo do céu ganhava a guerra, né? E era uma guerra, batalha espiritual. E quem fez fogo cair do céu foi o Deus de Israel, o Deus verdadeiro. Né? Então Elias orou, né? E o fogo desceu do céu. Deus recebeu aquele sacrifício. Né? E a mentira foi desmascarada. Um dia tudo isso aqui vai ser revelado, né? E os homens terão que dar conta diante de Deus por causa da mentira, né? Ensinar a mentira, ganhar o dinheiro com a mentira, e um dia vão ter que dar conta diante de Deus. Não vai ficar assim, porque muitas almas foram para o inferno, de pessoas honestas, de pessoas boas, trabalhadoras, foram para o inferno de acreditar, de buscar ajuda. Isaías 45:20 diz: são ignorantes aqueles que conduzem procissão às suas imagens de escultura e rogam para um Deus que não pode salvar. Então eu fico com a Bíblia, tem muitas passagens na Bíblia para falar a respeito disso. Então quem crê será salvo, quem não crê já está condenado. Aqui então é o santuário.
peito. É a mão do maçom, tá? Maçonaria, tá? Então esse olhinho claro aí não é Jesus, viu? Você pode ter certeza que esse não é o Jesus, né, que se apresentou para o povo de Israel.